Fala pessoal nesse vídeo eu vim trazer um conteúdo todo especial muitas pessoas pediram para fazer um vídeo sobre isso para saber por que que eu coloquei dinheiro nesse projeto específico relacionado a games primeiramente eu queria explicar para vocês que eu não costumo investir em NFT eu não tenho um, um valor é muito alto em investimentos em NFTs porém nesse caso específico eu investi porque eu acreditei desde o passado lá desde 2021 virando para 2022 que esse projeto poderia me entregar uma valorização muito grande no próximo ciclo de alta e já está entregando isso nesse momento. Ele vai lançar o seu token daqui dois meses e eu quero muito antecipar esse movimento para vocês, para a gente ver qual que é o potencial disso dentro do mercado cripto. Primeiramente, queria pedir para vocês: se você não é inscrito no canal, já se inscreve, dá o like, porque toda vez que você se inscreve, dá o like, o YouTube entende que o conteúdo é bom e acaba entregando esse conteúdo para mais pessoas. E eu vou falar assim no final desse vídeo quanto quanto eu lucrei com esse projeto. Quanto que eu consegui transformar em capital dentro desse projeto aqui em valorização, sempre priorizando prever o um movimento de mercado, antecipando tendência de mercado. E é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Esse vídeo pode ficar um pouquinho mais longo porque eu quero dar uma explicação bem, é, bem correta para você entender o porquê que eu invisto nisso, porque eu coloquei capital nisso. Primeiramente, vamos entender que Valéria, ela é um jogo. Aqui eu vou traduzir para a gente entender junto aqui, ó, juntamente com você. Valéria Games, né? Vamos lá. Olha só. Vamos entender junto aqui, ó. É um jogo de estratégia em tempo real grátis para jogar desenvolvido no Polygon e com lançamento previsto para iOS e Android no início de 2023. Nesse jogo, os jogadores convocarão, treinarão, evoluirão e lutarão com seus Valerianos. Valerianos seriam esses, esses, esses NFTs aqui, tá? Tipo um Pokémon. Seriam os Valerianos. À medida que avançam na sua história, participarão de partidas jogando contra o jogador, missões, morrer, modo de sobrevivência e torneio. Então, tem vários modos dentro do jogo. Isso aqui basicamente é uma interface, né? Um front-end, né? de como seria o jogo aqui para você entender as evoluções aqui ele fala de evoluções tá vendo entre os NFTs os Valerians que seriam como se fosse Pokémon você vai evoluindo eles dentro do jogo literalmente igual Pokémon aqui é um dos NFTs ele mostra as características dele e contra quem ele é mais forte aqui no nome do caso é o Voltra aqui eu é inventário onde fica seus NFTs guardados né e aqui é um modo do jogo onde você usa três NFT muito parecido com Axe Infinite e você tem que um champ é um campeão é uma pessoa, é um tipo um avatar que você usa dentro do jogo para comandar os seus NFTs. Basicamente muito parecido com um Pokémon. Aqui fala um pouco do tipo do game, né o, é, o jogo em tempo real, o jogo para Android e iOS. Mais de 200, co 200 colecionáveis. É, você consegue jogar conectando a sua Metamask. O game aí é P2P e Então tem um marketplace próprio, onde você consegue trocar itens, comprar e vender NFTs usando o token Valerian, tá? Que eu vou falar sobre esse lançamento para vocês. Level up, né, de NFT, você pode upar os seus NFT, batalhas em PVP, é, modo, vários modos no game e taxas, você não paga taxa de transação. Aqui você vai ver como funciona o, o game no todo, tá vendo, ó? Então, Basicamente são três NFTs que você joga, tipo muito parecido com o e aqui tá o champion que comanda esses NFTs. Você pode usar vários tipos de ataque, cada um tem característica diferente das outras, e o vencedor aí consegue premiações dentro do game. Aqui do lado você consegue ver as características desse NFT, também tá vendo? Ele mostra, né, o o que é bom para cada um, dependendo contra de o oponente que você vai jogar. Aqui são as terras, né, que você pode jogar no ambiente por exemplo tipo terra tipo água tipo fogo dependendo da terra que você vai jogar favorece também o tipo de nft que você tá utilizando né aqui também ele mostra né um pouco do, da entrada do jogo o tipo de batalha o Champion tudo bonitinho da forma como deve ser explicado então é bem interessante aqui é um vídeo mais antigo tem uma atualização o jogo tá muito mais é bem organizado é com um design é melhor né para você avaliar então você consegue ver que o, o, o designer da tela aqui o gráfico tá muito melhor hoje, já foram melhorados, etc, que é um vídeo mais antigo, tá? Aqui as terras que a gente tem dentro do jogo, cada detentor de terra praticamente se torna sócio desse projeto, tá? E o champion aqui, ele potencializa o poder da sua terra, eu vou explicar isso ao decorrer da, da call, e vou explicar como que eu enxerguei isso lá atrás. Aqui tá o roadmap, aqui tá o white paper do projeto, né? Valeria Games, né, que é o, a história aqui que eu vou explicar para vocês, aqui tem o um Sumário. Eu queria, antes, é, primeiramente, falar do time, né? é o Sharif e Hilal são os dois CEO do projeto aí são pessoas muito boas estão batalhando aí eles foram destaque no, no projeto em New York né sobre NFTs eles trabalham muito uma equipe muito dedicada eu tenho acompanhado de perto aqui está um pouco mais sobre o time né mais pessoas envolvidas com o projeto aqui são os projetos parceiros né projeto Gordira são projetos NFTs é Caju Kings que eu também tenho NFT dessa coleção são vários projetos parceiros aqui tá desse desse projeto específico e assim de Timão adianto para vocês que eu não sou um especialista em NFT eu sou especialista em nada na verdade mas eu quero mostrar para vocês o potencial de valorização disso aqui quanto que eu lucrei com isso e por que que eu lucrei com isso o que, que eu enxerguei lá atrás que me fez pensar que na frente que isso poderia se valorizar essa aula aqui, esse vídeo, não é para qualquer pessoa, é para quem realmente quer ter uma visão, uma visão do que investir, onde colocar seu dinheiro, onde alocar seu dinheiro, né? Aqui fala um pouco da história, aqui fala um pouco das lentes, eu já vou pular direto para o Tokenomics, né, que é a parte mais importante que me chamou a atenção na hora de investir nesse projeto. Como funciona, Tiago? Cada detentor de lente, que seria esse NFT aqui, ó, que é um NFT, é uma lente, é como se fosse um terreno virtual, tá? Cada detentor de uma Lend dessa basicamente se torna sócio do projeto e eu vou explicar por quê. 30% de todo o supply desse token que será lançado daqui dois meses mais ou menos e que esses tokens vão ser o principal token utilizado nesse ecossistema onde você vai poder comprar, trocar e vender NFTs dentro desse game, né? Utilizando o token VALS, que é o principal token desse projeto. 30% vai para os detentores de terras, no caso as pessoas que têm as Lends, tá? Detalhe. Todo token que vai circular no mercado nos próximos dois anos vão ser proveniente dos detentores de lente. Todo investimento e lucro que tiver no projeto, independente de token, que seja por venda de produtos na Amazon, por exemplo, eles vão vender produtos na Amazon, já estão vendendo em, em, em vários marketplaces, também volta um retorno para os detentores de lente. Então, quem tem lente se torna sócio. Eu vi isso lá atrás, né? Então, lá atrás, quando eu comprei o meu primeiro NFT, os primeiros NFTs dele, eu paguei 0,1 Ether em cada um. Eu cheguei a comprar NFTs dessa coleção a 0,065, 122 dólares por lend. Então, eu enxerguei que eu poderia ser sócio de um projeto no futuro, que poderia se valorizar. E lá atrás, o mercado embaixo, as pessoas se preocuparam, eu continuei comprando. né? E aí o que acontece? 30% vão morrer. Então, só daqui dois anos, quando todos esses 30% estiver circulando, é que vai entrar o token do time vão começar a receber então tudo será favorecido para os detentores de lend cinco por aqui são para eventos especiais que é o que a gente tá vivendo agora cada NFT cada é, cada lend minha que tá em stake aqui ó deixa eu mostrar para vocês cada de minha que tá em stake ela consegue gerar um sexto por semana tá você pode ver que aqui eu tenho três quatro 8 cestos nessa lente aqui como que eu consigo esse sexto Thiago quando eu coloco em stake esse sexto, eu recebo um sexto por semana e cada sexto desse contém tokens. Então, esse 5% do supply está sendo nesse evento especial para quem está apoiando o projeto desde o início. Então, eu já tenho vários aqui, está vendo cestos, porque eu tenho várias lentes, tenho mais de 20 lendas aí. E aí, o que acontece? Eu tenho recebido esse cesto que vai ser revertido em tokens. Cada sexto tem uma quantidade de tokens, o mystical é o mais raro. Tem mais de 1.500 tokens nesse cesto. Então, eu deduzo aqui que eu tenho uma quantidade boa de tokens antes do lançamento. Então, esse 5% aqui, que vai estar circulando quando o token lançar, vai ser também proveniente de tokens de terra, quem tem as lendes no mercado. Olha só que bacana, o quanto é favorecido quando o projeto favorece realmente a comunidade. Porém, é um projeto muito desconhecido ainda, né? Ninguém conhece aqui, acho que nem vocês nunca ouviram falar. E o que, que eu fiz? Lá atrás, o mercado caindo, eu resolvi comprar essas lentes. Fui comprando, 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 comprando. Essa aqui é a minha carteira. Uma das minhas carteiras, eu tenho mais de uma carteira de lentes. Nessa carteira, eu tenho 16 lentes, tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 lentes. A maioria delas raras e épicas. Então, ela tem um valor de mercado melhor e todas contêm cestos, né? Porque hoje, quando você vai comprar aqui... É, essas lentes não têm cesto, porque são pessoas que compraram e não colocaram em stake, não receberam o cesto. Então elas estão despejando e vendendo no mercado, mas ela não tem cesto. ela não vai ter tokens agora, esses 5% não vão para ela. Você pode ver que o preço hoje está 0,25 ETH cada uma. Só que chegou a bater 0,5% cada uma. E o preço vai voltar a subir de novo. De um total de 10 mil NFT, só tem 33 listados. Se entrar uma baleia aqui comprar, o preço dispara daqui a pouco está 0,5% de novo. Então, o que, que eu entendi disso aqui? Eu não vendi nenhuma, tá, pessoal? Eu comprei muito barato e não vendi nenhuma. E hoje eu tenho aí mais de 20 lentes, contando com as minhas duas carteiras. Deduzo eu que eu devo ter em torno aí de uns 8 etéreos, 9 etéreos nessas lentes aqui. Que dá um total aí, se a gente botar aqui, ó, uns 10, eu vou botar uns 10, redondar para 10. Dá uns 18 mil doses. Quase 200 mil reais. Quase mil reais aí. Quase 100 mil reais só nesses NFTs da Valéria. Tendo em vista que os meus todos têm. Textos e todos têm também é... raridades, né? são raridades altas, fora o Valéria Shampoos. Esses Valéria Shampoos aqui, que eu quero mostrar para vocês, né? que é outra coleção também desse projeto. Quem tinha Lend recebeu de graça. Olha que legal. Então eu ganhei de graça, o mais barato tá 0,30 Ethereum. Eu ganhei de graça por eu ser detentor de Lend, Então eu ganhei três NFTs desses, dois NFTs desses e dois eu comprei. Eu tenho um que é o Rank 28, né? Que é esse aqui, ó. Ele é rank 28. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa aqui é rank 28, é uma das mais raras do mercado. Eu tenho mais esses três. Cada uma mais barata é 0,30, né? Então, assim, eu ganhei dois de graça. Esses dois eu ganhei de graça. Eu não gastei nada porque eu era holder do projeto. Então, eu, eu, eu consegui, investindo aí pouco mais de um etéreo nesses NFTs, consegui multiplicar em 5, 6 vezes em etéreo aí a quantidade de etéreo nesses NFTs. 6, 7, né? Sei lá quantos etéreos eu tenho aqui. Resumindo. Eu vi lá atrás que isso aqui poderia ser uma possibilidade de investimento porque eu, eu vi muita, muito benefício para os holders e fez com que eu investisse nesse projeto acreditando que ele poderia se valorizar. O jogo será lançado daqui duas semanas, daqui duas semanas, não, daqui um mês e meio mais ou menos será lançado o jogo. Consequentemente, quem tem lend stake no caso igual eu vai receber todo esse cesto cheio de tokens. Então todos os tokens que estarão circulando no mercado serão provenientes de lend. Aí não deixa de ser por exemplo, um, uma pré-venda, né? Porque eu gosto muito de pré-venda, foi uma das coisas que eu gostei. Eles ainda não são muito conhecidos. Você pode perceber que eles têm hoje aí 27 mil pessoas. Eles não fizeram um trabalho de marketing muito forte ainda. Estão trabalhando para isso, né? Lógico que eu não estou fazendo recomendação de investimento. Eu tô só passando a visão o porquê que eu investi nisso lá atrás, né? Por isso que é importante você estudar, ler o tokenomics, olhar tudo a fundo do projeto antes de você colocar capital nisso aqui. Tá? A maioria dos NFTs que eu comprei né, desse, dessa coleção, hoje, você está vendo que o volume dela está em 263 Ethereum, mas tem um volume muito maior de 2.000 Ethereum. Por quê? De 3.000, 4.000 Ethereum. Por quê? Eles trocaram o contrato do projeto. E aí eu não consigo nem mostrar o meu histórico de pagamento. quando eu paguei em cada NFT, porque mudou o contrato. Eles me deram o um airdrop desses NFTs novos aqui na minha carteira, né? E eu não tenho histórico dos outros. Então, basicamente. É, eu consigo ter um retorno muito, muito, muito expressivo numa coisa que eu vi lá atrás. E eu nem gosto de NFT, mas esse especial, por se tratar de uma coisa que me deixa sócio e próximo do projeto, isso me deu muito retorno e eu trouxe a prova viva para vocês que antecipar tendência, movimento de mercado, é a melhor forma de você lucrar com isso. Então eu estou muito confiante no projeto da Valéria Games, continuo investindo nele. Não vendi nenhum, inclusive, muito pelo contrário, eu comprei mais um essa semana, né? Eu sempre compro em momentos de desespero, eu falo para vocês ser, assim, pessoal, comprem quando ninguém quer. Comprem quando tá caindo, comprem quando as pessoas estão desprezando. Estudem aquilo que você tá investindo, né? E para quem tem dúvida, essa carteira é minha, tá? O tal TM, é uma carteira que eu guardo alguns NFTs meus, não é uma carteira de hold, é uma carteira de hold, mas não é uma carteira hold que eu tenho, é a carteira que eu guardo NFTs, né? Eu tenho alguns aqui. Esse aqui o da Valera é muito interessante. Então é mais essa visão que eu ia passar no vídeo para vocês. Se você gostou, dá um like, se inscreve no canal e passa a entender de antecipar a tendência de mercado. Isso aqui não é para você comprar agora, tá, pessoal? O bonde já passou. Quem comprou, comprou, né? Quem antecipou, antecipou. Alguns alunos de instituto, né? ó para vocês terem noção. Eu mandei lá atrás a galera. Ó, 13 do 3, a Sorteio exclusivo para assinantes de uma lenda de Valéria Game no valor de 800 reais. Era 800 reais uma lend. Era menos de 200 dólares esse projeto pode valer pode valer muito longo prazo é muito interessante eu sortei para galera aqui né um aluno ganhou sortei para os alunos se você não sabe o instituto cripto né é uma escola que eu faço parte, onde a gente ensina as pessoas a lucrar com criptomoedas. moeda instituto cripto a gente ensina as pessoas a lucrarem com criptomoedas né poderem aí Aprender sobre pré-lançamentos de criptomoeda aprender sobre todo o mercado no geral, tem multimentores, né? uma plataforma de aulas, comunidades exclusivas para assinantes, sorteios exclusivos, outros depoimentos dos alunos aqui. Tem o um link na descrição caso você queira também fazer parte do Instituto Cripto e aproveitar os descontos nos planos anual, trimestral e semestral. E você tem acesso tanto a, a Airdrops, Mercado Futuro, pré-lançamento, estratégia de road, finança centralizada, fazer renda passiva, NFTs, metaverso, comunidades exclusivas para assinantes, sorteios exclusivos, no caso como esse e acessa a carteira X, que é a nossa carteira com mais de 30 criptomoedas e gemas para investir por longo prazo. Então, se você quer fazer parte do Instituto Cripto, tem um link na descrição também. Pessoal, tamo junto e vamos para cima. Vai.